Pista são 8h07. Nosso muito bom dia, você que está sintonizado no Primeira Mão, nessa edição de segunda-feira, hoje é dia 15 de julho de 2019, são 8h08. A você, nosso muito bom dia, obrigado pela audiência desde cedo, com as principais informações, com os principais destaques de hoje, falando sobre muita coisa aqui de Bragança, da região Bragantina, e também de todo o nosso país, para você ficar bem informado. Vamos trazer a temperatura para você também que está, né, saindo de casa, se preparando aí na sua residência ou indo para o trabalho. Nosso muito obrigado, né? Nós vamos destacar algumas manchetes, algumas matérias, mas vamos então girar as manchetes e os destaques de hoje. Vamos mostrar, né, um homem que morreu após ser atingido por televisão na cabeça. Ele acabou morrendo após levar aí na sua cabeça uma televisão de 20 polegadas, daquela de tubo. É, a imagem que nós temos é muito forte, então a gente não vai mostrar a imagem real, mas foi feia a situação lá em Piauzinho. Também o motorista é detido por embriaguez a um volante, né? Mais um caso aqui na região Bragantina de embriaguez ao volante. A Praça do Lava Pés vai receber reformas, né, na sua estrutura. Ali tem uma quadra, tem pista de skate e será reformada, será revitalizada. A Grande Travessia, o maior encontro de triciclos. Nós tivemos no sábado um encontro, né, lá no posto de monta, sentido Tuiuti. Foi bem legal, passou pela cidade de Bragança Paulista, ali pela Norte Sul, seguiu pelo lago, e todo mundo que via ali aquela carreata, né, de triciclos, mais de 498 triciclos, deixaram, né, um espetáculo no sábado. Vamos falar também sobre uma mulher que empurrou o padre Marcelo Rossi, né, durante uma missa. É, infelizmente, teve a sua ocorrência, mas felizmente ele passou, né, depois de alguns minutos, ficou bem. Né, mas foi um grande susto para quem. A gente vai mostrar as imagens depois, o relato dele, né, em relação a esse caso. Mas foi uma imagem muito forte também, né, a altura que ele caiu, mais de 2 metros, e quando ele caiu deu aquele estrondo, todo mundo começou a chorar, ficou preocupado com o padre Marcelo Rossi. Vamos falar também que a prefeitura realiza o recadastramento dos servidores ativos, aposentados e pensionistas, as informações aqui de Bragança para você. Polícia também encontra corpo de mulher desaparecida há 2 anos, esse caso aconteceu no Distrito Federal, e um avião monomotor caiu no quintal de uma casa e matou 2 pessoas entre Campo Limpo Paulista e a cidade de Atibaia. Vamos mostrar essa reportagem que aconteceu também. E já destacando para você o nosso muito obrigado pela sua audiência. Hoje é dia 15 de julho de 2019. Nosso muito obrigado, né? Mandando um abraço para todos que estão nos acompanhando através do Facebook. Se você quiser ligar, quiser mandar sua mensagem através do WhatsApp, você fica à vontade. Liga no 4034-0442 ou no 4034-1467. Também temos o WhatsApp, o 99520-1310. Se quiser fazer a sua denúncia, se quiser deixar um recado, ou também pela página no Facebook da Rádio Bragança. Você está conectado com a gente aqui, né, com as principais informações. Já mandando um bom dia para a Elisa Godoy, para a Nelly Macedo, que estão aqui na audiência. A Jana Gomes mandando um bom dia, está sempre com a gente. A Jerusa Souza também com a gente aqui. A Jana Gomes, a Flávia Campos mandando um bom dia. A Nice Maia também mandando um bom dia. A Cristiane Martins, né, e a Jana Gomes. Nossa, que mundo é esse que nós estamos vivendo, né, em relação a algumas notícias aqui que vamos passar. E a Rosana Gonçalves também mandando um bom dia. O João Vasconcelos está na audiência também, mandando um bom dia aqui pra gente. Faça o mesmo, né, vamos ter o prazer de falar o seu nome aqui, mandar um bom dia pra você, aonde você estiver. Vamos já começar a girar as informações, girar as notícias de hoje. É, nós temos muitos casos que aconteceram em Bragança Paulista, são 8h12. Um homem morreu após ser atingido por uma televisão na cabeça. Esse caso aconteceu e chocou todo mundo pela forma que foi.
Na manhã de sábado, dia 13, por volta das 7h40, Cristiano Rodrigues Ferreira, de 33 anos, foi encontrado morto lá na cidade de Piauzinho. O crime aconteceu de madrugada. A Polícia Militar de Piauzinho foi solicitada a comparecer à rua José Domingues, no Jardim Limão, lá em Piauzinho. As informações preliminares eram de que uma mulher teria encontrado o homem caído no chão já sem vida. A Polícia Militar foi acionada e constatou que o rapaz tinha ferimentos na cabeça. Em cima dele, aliás, havia um aparelho de 20 polegadas e o que chamou bastante a atenção da polícia, né, que começou a investigar imediatamente o ocorrido, né, esse crime que infelizmente chocou todo mundo lá em Piauzinho. Como de praxe, a Polícia Militar acionou a Polícia Civil de Bragança Paulista, né, e imediatamente se deslocaram para o local, assim como a Polícia Científica. Ao chegarem lá, os policiais mantiveram contato com os policiais militares que haviam preservado o local e fizeram os primeiros atendimentos. É, e os policiais civis foram então informados que a vizinha tinha comunicado com o enteado sobre o homem que estava morto lá no quintal de um imóvel, aparentemente abandonado, usado por moradores de rua e usuários de droga. Também no local, os policiais constataram que para ter acesso a um cômodo dos fundos do imóvel era necessário acessar então uma escada de alvenaria. Eles apuraram também que no local é comum esse tipo de briga. Ninguém, no entanto, ouviu confusão durante a madrugada. Os policiais apuraram então que o ajudante de pedreiro, Edio Francisco Ferrara, de 32 anos, morava no cômodo. Questionado a princípio, ele disse que tinha bebido um corote com a vítima, mas não sabia o que tinha ocorrido com ele. Segundo registrado no plantão central da Polícia Civil, os policiais militares, né, que as vítimas tinham aí ferimentos próximos à região da nuca, bem como escoriações em suas pernas e mãos. Né, a versão então deste, né, acusado do crime, né, a gente vai trazer para você, que os policiais civis continuaram investigações, né, para saber o que tinha acontecido com o Ed Ferraz, que apresentou versões contraditórias sobre o fato. Primeiro, o acusado disse que bebeu com a vítima na rua e quando a bebida acabou, eles foram num cômodo e acrescentou que a vítima foi buscar a bebida e não voltou. Em seguida, no entanto, relatou que Cristiano tinha caído da escada, mas não sabia, porém, dizer porque a TV estava em cima dele. Segundo os registros, os policiais, quanto mais a conversa estendia entre a polícia e o acusado, ele mais contradizia. Foi então que acabou confessando realmente que tinha feito, né, o ato após uma briga por causa de um corote. Disse que ainda a vítima deu um golpe no joelho na cara dele com um pedaço de madeira. Confessou ainda que ficou com muita raiva e que pegou a TV e jogou na cabeça da vítima do alto da escada, matando, relatou assim em seguida, e deixou o local. A polícia realizou essas buscas, né, e não encontrou nenhum pedaço de madeira. O acusado foi autuado em flagrante e recolhido à cadeia. A TV usada para matar o Cristiano foi apreendida. Então, este caso aconteceu em Piauzinho. A gente tem as imagens, né, do morto, mas a gente não vai mostrar porque é muito forte. Não é uma TV de 20 polegadas, daquela de tubo bem antiga, né, e infelizmente aconteceu este caso lá em Piauzinho. E brigaram, né, justamente por causa de bebida alcoólica, por causa de um corote, e acabou matando, né, um companheiro ali de bebida, um companheiro ali que morava junto naquele cômodo, naquela área, né, infelizmente acontecendo lá em Piauzinho este caso. Para você que está sintonizado na Rádio Bragança, para você que está sintonizado através do Facebook, nosso muito obrigado, né, imagine, né, essas questões lá de Piauzinho, mas muitas coisas acontecem aqui na região bragantina também, né, infelizmente acabou falecendo. O Paulão Gomes dizendo bela programação, muito obrigado ao Paulão. A Lúcia Ferreira mandando bom dia. A Brenda Berti também entrou aqui, está na sintonia. A Jana Gomes, também a Glória Amorim mandando bom dia aqui pra gente, na sintonia. A Elis Regina, né, Coimbra Joãozinho de Souza também mandando um bom dia. A Maria e Aparecida de Lucas também mandando bom dia aqui pra gente. O Paulão Gomes, a Rosana Gonçalves também mandando um bom dia. Né, e essas pessoas estão chocadas com esse crime. Também, né, o João Vasconcelos, o Gé Rinaldo, né, estão na sintonia com a gente aí no Primeira Mão. São 8 horas e 16 minutos, né, vamos sintonizar, né, você que está acompanhando o Primeira Mão, fica com a gente aí, né, na sequência a gente já volta mais no intervalo, mas tem muita coisa ainda para a gente relatar hoje no programa de hoje. Inclusive, né, vamos trazer informações sobre o Padre Marcelo, né, como é que está o estado de saúde do Padre Marcelo. Vamos trazer informações também para você que está sintonizado na Rádio Bragança, no programa Primeira Mão. Nosso muito obrigado pela sua audiência através do Facebook, através da rádio.
A gente sabe, né, que é bem legal a sua colaboração, a sua participação com a gente aqui no programa Primeira Mão e também, né, relatando as principais informações de hoje, né, e do final de semana, com muitas coisas para a gente ainda dizer. São 8 horas e 17 minutos, nós vamos para um rápido intervalo. Na sequência, então, vamos trazer mais informações para você de Bragança Paulista, da região Bragantina. Vamos falar sobre o encontro dos triciclos, a revitalização da praça lá do Lava Pés, né? Vai ter uma obra lá para revitalizar todo aquele local, né, que está precisando, né? A quadra ali, há alguns anos já, né, em uma situação bem precária. Então, a prefeitura agindo para revitalizar alguns locais em Bragança Paulista. São 8 horas e 18 minutos, nós vamos para um rápido intervalo, já agradecendo a você pela audiência. Nós voltamos já já com o programa Primeira Mão.
23 minutos, 8 horas e 23 minutos, agradecendo a você pela audiência, através da Rádio Bragança, do Facebook também, né, você sintonizado de segunda a sexta comigo, com as principais informações, a Suzy Gregório, Luciano mandando um bom dia, a Suzana Araújo também mandando um bom dia, é sintonizado juntamente com o Ademar Barbosa, a Maria José também mandando um bom dia, Ivonete Dias mandando um bom dia, a Suzana e mais pessoas aqui na sintonia com a gente, a Lúcia Ferreira, e também nós temos aqui a Aparecida Azevedo Miranda e o Turíbio Binho. Muito obrigado então pela sua colaboração, pela sua sintonia nesta manhã de segunda-feira, dia 15, em Bragança Paulista, para você ficar bem informado, 18 graus neste exato momento, né? Você que está sintonizado, vamos continuar com as informações, vamos trazer agora um caso. É de um motorista que foi detido por embriaguez ao volante. Um lenhador de 49 anos foi preso na cidade de Pedra Bela na noite de sexta-feira. Acusado de dirigir embriagado, o motorista foi detido por embriaguez ao volante pela polícia militar. Né? Conforme o apurado, os policiais militares realizavam a fiscalização de um trânsito no centro daquela cidade quando viram o infrator dirigindo um veículo Fiat Uno em zigue-zague pela via. Né, os policiais deram um sinal de parada ao motorista. Foi então que constataram que ele está visivelmente embriagado. Além de estar aparentemente embriagado, o homem portava uma CNH falsa. Ele foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil, né, e recusou assoprar o etilômetro. Assim, né, também se negou a fornecer sangue, né. Algumas informações para você sobre este caso, né, que infelizmente é mais um caso de embriaguez ao volante que aconteceu na cidade de Pedra Bela. Segundo os registros policiais, né, relatados aqui neste caso desse motorista, né, ele foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil e recusou, né, assoprar esse etilômetro e também se negou a fornecer esse sangue, mas o delegado determinou a prisão em flagrante do acusado, sendo ele apresentado posteriormente em audiência de custódia. Como, né, esse veículo estava em licenciamento atrasado, e também foi recolhido ao pátio do guincho, lá de Pinhãozinho, a CNH falsa também foi, né, apreendida. Então, mais um caso acontecendo, né, na região. Esse caso aconteceu em Pedra Bela, foi levado lá para Pinhãozinho. Agradecendo a audiência do Ricardo Alcântara também, que está na sintonia com a gente através do Facebook. Né, este caso aconteceu em Pedra Bela, né, e não é o primeiro e não vai ser o último caso de embriaguez ao volante. Esse cidadão, inclusive, recusou, né, de fazer os testes, né, o etilômetro, o teste de sangue, para saber o teor alcoólico que ele estava ali na hora, né, qual a porcentagem de embriaguez que ele possuía na hora. Infelizmente, ele acabou não realizando esse exame, mas como ele já apresentava, né, nítida forma de embriaguez, ele foi conduzido para o plantão central da Polícia Civil, né, onde foi autuado, foi detido o seu veículo e também a sua CNH falsa, que também foi apreendida. Além do mais, ele estava com habilitação falsa, né? Graças a Deus não aconteceu nada pior, né? Porque esses casos, essa situação, poderia ter ocorrido, né, uma tragédia. O cidadão bêbado, né, na via pública, e ele com uma CNH falsa ainda, né? Teve tudo para acontecer uma tragédia, mas felizmente, né, acabou aí não acontecendo. E ele foi preso, foi detido para que não possa fazer mais isso. São 8 horas e 27 minutos. O Castor Rebox também está na audiência com a gente aqui, mandando um bom dia. Nosso muito obrigado pela sintonia de todos. A Maria José, o Ademar Barbosa, a Ivonete Dias, nosso muito obrigado pela sua sintonia nesta manhã de segunda-feira, hoje dia 15. Né, já estamos na metade do mês. Daqui a pouco acaba as férias, né, da garotada, dos adolescentes aí, e voltam, né, aquela rotina pesada de estudos, de descanso, né, descanso somente à noite. Então, nosso muito obrigado a você pela audiência, né, nesta manhã de segunda-feira. São 18 graus em Bragança Paulista. Vamos continuar com as informações, né, na manhã de hoje. Vamos trazer esse relato aqui da Praça do Lava Pés, que receberá uma reforma, né, a sua revitalização, que irá passar por reformas que visam oferecer melhores condições de lazer. Lá no final de 2007, a atual administração, né, acabou assinando um convênio de cerca de R$500 mil com o Ministério do Turismo, né, o Programa de Apoio a Projetos de Infraestrutura Turística,
para a revitalização da praça que está localizada na Avenida dos Imigrantes, em frente à Praça da Bíblia, lá no bairro do Lava Pés. Você que está acompanhando pelo Facebook, né, vê as imagens daquela praça, muito conhecida ali. E na tarde da última sexta-feira, dia 12, foram realizadas 3 assinaturas de ordem de serviço, né, com a empresa Hebron Construtora, 7 Limitada, EPP, e a vencedora das licitações, né? Venceu as licitações para conseguir reformar essa praça, para revitalizar esta praça que está precisando, né? A gente vê, ó, o estado da quadra, né? Tem um buraco ali atrás daquele gol. Toda vez que você vai jogar bola lá, acaba indo lá no trânsito, ali na rotatória, dependendo da forma que o moleque chuta, que o rapaz chuta. E eu digo isso por experiência própria. Quando eu ia jogar naquela quadra ali, né, a gente jogava, né, praticamente a noite inteira, e muitas vezes acabava acontecendo da bola, né, ir através desse buraco para a via pública, que era um perigo. E às vezes estava passando um motoqueiro ali, a gente sabe que se pegar um motoqueiro, uma bola, né, pode derrubá-lo. Assim como nós temos ali também um rio do lado, e às vezes também caía a bola ali naquele canto. São, é, se eles puderem, né, nessa revitalização, fechar ali com uma rede na parte de cima, seria muito legal, até para a prevenção, né, da segurança das pessoas que utilizam aquele local, daquelas pessoas que utilizam, né, aquela via pública ali, imigrantes, para passarem. É porque as pessoas têm que jogar uma bolinha ali, têm que se divertir, né, mas às vezes falta um pouco de segurança nesse caso aí, então, nessa pracinha. E ali mais pra frente também tem uma pista de skate, que a galera fica andando de skate ali. A gente sabe que tem uma ali, né, nas proximidades da Concha Acústica, mas aí naquelas pistas ali são bem utilizadas, né, e muitos jovens, adolescentes aí ficam ali naquela parte. Então, as obras contempladas são da construção também, né, desta parte da praça, mas temos mais 2 obras que vão receber essa vão ser contempladas, né, com essa ação, que é a Escola Municipal, é Sila Médici, e também, né, que foi tomada de preço no mês de julho de 2019, e a reforma da Praça do Lava Pés, que foi tomada então para agosto de 2019, e a reforma de adequação de imóvel localizado na Rua Doutor Freitas, número 80-835, né, uma carta convite do mês de agosto também. Então, alguns locais que serão revitalizados, e está aí o destaque para a Praça do Lava Pés, ali onde tem, né, uma área de lazer que precisa de uma reforma. Quando eles fizerem essa revitalização, a gente mostra aqui também, né, já agradecendo ao prefeito, aos que estão por trás dessa revitalização. São 8 horas e 30 minutos. Nosso muito obrigado pela sua audiência. Vamos continuar com as informações, né, nessa segunda-feira, dia 15, né, com muitas notícias ainda para a gente trazer aqui. Vamos falar então da grande travessia que teve ali no posto de Monta, né, o maior encontro de triciclos. Né, agradecendo ao Celso do Jornal Mais Bragança pelas imagens. Pela primeira vez, então, a cidade de Bragança Paulista sediou um encontro de triciclos, né, nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e até mesmo do Uruguai se reuniram para superar o recorde junto ao Ranking Brasil de jornada com o maior número de triciclos. O evento contou com a participação de 488 veículos de 3 rodas. O percurso de 24 quilômetros entre a cidade de Bragança Paulista, Tuiuti, aconteceu no último sábado, dia 13 de julho, com a saída do recinto do posto de Monta, né, por volta das 3 horas. Está aí as imagens para quem acompanha a gente, né, através do Facebook. É um triciclo mais lindo que o outro, rapaz. É um triciclo mais bonito que o outro. Inclusive tinha um que parecia um trator. As imagens desse aí. Olha o tamanho do bicho, rapaz. Parecia um tratorzão mesmo. Eu brinquei com o Márcio Rossini, que o Márcio Rossini, né, tirou uma foto nesse triciclo grande aí, né? Ele parecia uma criança, que ele é pequenininho. Ele parecia uma criança, rapaz. Pra quem conhece o Márcio Rossini, ele deve ter 1,55m no máximo, né? Meio metro no máximo. E ele subiu nesse triciclo, ele parecia uma criança. Ele vai me xingar depois, mas não tem problema. Pra você que está sintonizado, né, parabenizar, né, aos organizadores deste evento, parabenizar a quem trouxe também esse evento para Bragança Paulista. Foi uma coisa muito linda, né, você vê na cidade de Bragança, né, um evento como esse. Né, e vários locais que a gente passava tinha um triciclo. Você ia aqui na praça, tinha um triciclo. Você ia ali na Avenida Príncipe Pimentel, tinha. Você ia lá para o Lago do Taboão, tinha triciclo. Então, né, foi, né, uma avalanche de triciclos pela cidade. 400, né, 400, quantos? 488. 488 triciclos. Inclusive tinha um que era de papai, não é, rapaz?
Ele vinha com uma rena na frente, com toda a iluminação. Ele se vestiu de Papai Noel, ficou bem legal, né? Então, parabéns aos organizadores deste evento. Está aí as imagens cedidas pelo Jornal Mais Bragança, pelo Celso, que acompanhou, né, essa travessia, né, no momento que saía ali do posto de moto. Muita gente, né? Olha o tamanho desse aí, rapaz. Muito grande. E o Rossini falou, só tinha tiozão lá, mas ó, é bem legal o estilo deles, cada uma mais linda que a outra, né? E a variedade que tinha de triciclos ali, ó, um pouco mais comprido, mas um pouco mais baixo, para quem está acompanhando através do Facebook, né? Alguns com bandeiras, outros com caixa de som, né? Inclusive, quando eu vim aqui para a rádio para fazer o jogo do Bragantino, eu encontrei um rapaz ali próximo do papai, ali no centro de Bragança, próximo à Rodoviária Velha. Ele tinha uma caixa de som, né? Ele estava tocando um rock ali. Rapaz, que legal que foi, né, presenciar esses triciclos aqui em Bragança. Então, parabéns aos organizadores. A gente espera que possa trazer mais eventos como esse, né, com outros veículos. A gente sabe que tem bastante encontros, né, com veículos desse porte. Então, parabéns a todos que estiveram aí à frente deste evento. São 8 horas e 34 minutos. Já agradecendo a você pela audiência, né? Mas a gente trazendo essas informações sobre esse encontro. São 488 veículos que estiveram presentes aqui em Bragança. Então, nosso muito obrigado a você que está sintonizado. Está aí as imagens, né, cedidas pelo Celso Ricardo. Ademilson Marques, bom dia, bom programa, como sempre, amigão, Deus abençoe. Nosso muito obrigado. A Lu Oliver também está na audiência. O Joselito de Luz, a Suzana de Moraes. Sou Suzana, mando um bom dia, sou de Toledo. Um abraço para você, Suzana, um beijo para você. Nosso muito obrigado pela audiência também de Toledo. O Ademar Barbosa está na audiência. A Maria José também mandando um bom dia aqui para a gente. A Ivonete Dias. Também o Emílio Neto, a Dalva Ferraz está na audiência com a gente aqui no Primeira Mão, essa edição especial de segunda-feira. Eu peço desculpas que eu estou um pouco gripado, né, Celso? Tá difícil aqui, tá feia a coisa. Mas olha o tamanho desse aqui do lado direito. Rapaz do céu, parecia um tanque de guerra, né, bem legal. Foi esse aí que o Márcio Rossini parecia uma criança, né, Celso? Foi esse aí que ele ficou parecendo uma criança. Olha que legal esse amarelo. Os ônibus passando ali, a galera curtindo também, né, a travessia durante a cidade, né, esse trevo aí que ia para Tuiuti. Então, parabéns a todos, né, que estiveram presentes, né. Olha que legal, em meio ao trânsito de Bragança, que já é um trânsito caótico, mas esse evento, né, serviu como inspiração para outros eventos aqui de Bragança, para que possam receber também, às vezes, esses carros mais antigos que tem aqui na região, poderiam vir aqui para Bragança, que ia atrair muita gente e também outros tipos de veículo. São 8 horas e 35 minutos. Nosso muito obrigado a você pela sua audiência, né? Vamos continuar com as matérias de hoje, o programa Primeira Mão, falando então sobre essa grande travessia. E o próximo caso, ó, o Rossini tá bravo, que já chegou no estúdio. Olha o tamanho do Rossini perto daquele triciclo lá, rapaz. Ele tem 1,50 m de altura e fica bravo que a gente fala quando ele subiu naquele caminhão lá, rapaz. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Mas obrigado a todos que estão na audiência. Vamos falar agora sobre uma mulher que acabou empurrando o padre Marcelo Rossi durante o altar na missa. Né? Aqui é uma imagem chocante para quem acompanha. Né? O Ted está aqui, ele pode falar. Eu não sei como que o padre Marcelo sobreviveu, rapaz. Caiu de 2 metros. Né? O tombo que levou a mulher parecia que estava jogando rugby. Não, ele estava rezando, ele estava ali. Né? Para quem acompanha no Facebook as imagens, ele estava orando. E de repente veio essa mulher e empurrou ele com tudo, né? Eu não sei se o Celso tem o som desse vídeo, mas na hora que tiver, rapaz do céu, foi um estrondo. O câmera não sabia o que fazia, a mulher saiu atrás do padre para ver se tinha acontecido alguma coisa com ele. Depois de ter jogado ele 2 metros de altura, alguma coisa tinha acontecido, né? Depois que ele caiu com tudo, alguma coisa tinha que acontecer, mas não. Depois de 10 minutos ele levantou ali com um pouco de dor, claro, pela altura que ele caiu. E depois ele chegou, né, mandando um recado para todo mundo. Não sei se tem o áudio, o Celso. Daqui a pouco ele já passa também o recado. Que ele... Glória a Deus. Maria passou na frente, pisou na cabeça dessa vez. Estou ótimo. PHN 2020. PHN 2020 vai ser o nosso lema. Maria passa na frente e pisa na cabeça dessa vez. Fiquem tranquilos. Tudo bem. Perfeito. Só umas dorzinhas. Isso aí é normal. Não quebrou nada. Normal, né? Tá tudo bem com ele. A mulher também acho que não tava batendo muito bem naquela hora, né? É.
Ela tem problema psicológico, né, Ted? O marido não queria que ela fosse. É, então. Mas o que mais surpreendeu nesse caso foi que ela estava lá em cima, né? Uma arquibancada, tinha mais de 50 mil pessoas no local. Ela desceu, atravessou uma parte, né, onde tinha produção do programa, subiu uma rampa, e aí subiu no palco, que já não era tão pequeno assim, e aí empurrou o padre lá de cima. Né, ele empurrou o padre Marcelo Rossi lá de cima. Na hora que eu vi, eu não acreditei. Né, apareceu urgente, padre Marcelo Rossi é empurrado do altar. Na hora que eu fui ver e caiu aquele estorno que deu, eu achei que tinha matado o padre. Eu já mandei para meio mundo o vídeo, porque eu fiquei preocupado. Né, imagina se fosse lá onde ele reza as missas dele, lá no, na igreja dele mesmo, que é um altar muito grande, né, um altar muito alto, e tinha acontecido alguma coisa pior. Mas graças a Deus, como ele disse, né, a questão da serpente, de pisar, né, ele conseguiu sair dessa, graças a Deus, bem. E aí, depois de 10 minutos, ele continuou apoiado ali aos seus irmãos, continuou, né, realizando, né, a missa, e terminou. E depois ainda deu um recado para o público falando que estava bem. São 8 horas e 39 minutos, então tá aí. Né, o padre Marcelo Rossi acabou passando por um susto. Tinha 50 mil pessoas lá que viram o padre cair, né, lá na Canção Nova, que é um lugar muito grande. Né, e o padre Marcelo Rossi estava lá. Imagina quem estava vendo ao vivo, né, ver o padre caindo daquele jeito. Deve ter levado um susto, até porque a câmera cortou para o público. E o público tudo com a mão na cabeça, umas mulheres começaram a chorar, porque não sabia se o padre estava vivo, se o padre tava, né, tinha acontecido alguma coisa com ele, se tinha... Né, porque ele caiu de frente. E o microfone ainda deu aquele estalo na hora que ele caiu, né? Pou! Aí, né, a gente achou que tinha acontecido alguma coisa pior com aquele padre, né, o padre Marcelo Rossi, mas graças a Deus está tudo bem com ele. Né, Deus protegeu ele ali na hora. Ele saiu com dor, claro, caiu de 2 metros de altura. Imagina o Rossini caindo 2 metros de altura, não ia sobrar nada do bichinho, coitado. Mas, né, graças a Deus, né, o padre Marcelo Rossi está bem. São 8 horas e 40 minutos, nós vamos por um rápido intervalo. Né, o Rossini está correndo aqui para ele lá, né, dar um intervalo para a gente. Mas, né, agradecendo a você pela audiência. Infelizmente, esse caso aconteceu lá na Canção Nova. Mas o padre Marcelo está bem. Né, a Roberta Má. Bom dia, gente, essa mulher tem problemas mentais. O próprio padre declarou isso. Né, e para fazer o que ela fez com ele, tinha que ter problemas. Né? O André Santos já foi um pouco mais bruto aqui. Ele falou, vaca louca, empurra o padre. Né? Já foi um pouco mais bruto com a pessoa aqui. Tem que tomar cuidado também para né, o que a gente vai falar. Se ela tinha problemas mentais, tem que, né, ter um tratamento. Bom dia, uma excelente segunda-feira, uma semana abençoada do padre Marcelo. Foi falta de respeito, credo. Gente mal, que Deus continue protegendo ele sempre e todos nós. É verdade, Adriano. É para que não aconteça isso. A Lu Oliver também na audiência. O Joselito de Luz mandando um bom dia. A Suzana de Moraes, né, mandando um bom dia aqui também para a gente. O Ricardo Alcântara na audiência. São 8 horas e 41 minutos. 8 horas e 41 minutos. Né, agradecendo a você pela sintonia. Se você quiser mandar uma mensagem no WhatsApp, o 995201310. Ou também tem um telefone da Rádio Bragança, 4034-0442 ou 4034-1467. É a linha do ouvinte aqui com a Rádio Bragança. Nós vamos para um rápido intervalo. Na sequência a gente vai falar ainda sobre alguns acontecimentos, né, em Bragança Paulista. Vamos trazer, né, o avião que caiu ali entre Campo Limpo Paulista e Atibaia. Vamos trazer também essa questão dos aposentados e pensionistas, que a prefeitura realiza o recadastramento, né, dos servidores ativos. E vamos trazer também, né, um assassinato que ocorreu lá em Brasília, né, mas que teve um destaque porque a polícia encontrou um corpo de uma mulher que estava desaparecida há cerca de 2 anos. Mas isso é depois do intervalo. A gente volta já com primeira mão, né. Muito obrigado pela audiência, continue, e daqui a pouquinho a gente volta com mais informações nessa segunda-feira, dia 15 de julho de 2019.
Em Bragança Paulista, são 8 horas e 45 minutos. 8 horas e 45 minutos. Já mandando um beijo, um abraço para vocês que estão sintonizados aqui no jornal, né, Primeira Mão, nessa primeira edição, né, esse primeiro horário que a gente traz muitas informações através do Facebook também, para quem está sintonizado. Né, mandando um abraço aqui para o André Santos, a Roberta, né, que está na audiência, também a Roseli Alvarenga, né, que disse aqui, manda um alô para nós aqui no Passa 3, né, para o meu marido Rael e a filha Jéssica também, o Gerro e o genro Ed Carlos. Né, o nosso muito obrigado pela audiência de vocês. Também a Sandrinha Souza Batista está na audiência, nosso muito obrigado. A Rafaela Leal mandando um beijo para ela, né, com, sempre está na audiência com a gente. Né, então um beijo para ela que está sintonizada todos os dias aqui no Primeira Mão, né, sempre, né, todos os dias lá na Vila Aparecida, audiência, né, bem legal na Vila Aparecida, aqui na região central de Bragança Paulista. São 8 horas e 46 minutos, né, vamos continuar com as informações. Vamos falar sobre um recadastramento que a Prefeitura realiza com os servidores ativos, né, os aposentados e também os pensionistas. E a Prefeitura lá de Bragança Paulista informa aos servidores ativos e também aos aposentados e pensionistas, né, do Poder Executivo, que são vinculados ao regime geral da Previdência Social, né, sobre esse período de recadastramento pessoal que acontece a partir dessa segunda-feira, então a partir de hoje, 15 de julho, seguindo até o mês de março de 2020. Né, o decreto, que é o número 2.993, que trata sobre o recadastramento, foi publicado na edição do número 627-A da Imprensa Oficial do município. Então nós tivemos esse decreto sendo constatado para que as atividades de recadastramento sejam realizadas pela instituição financeira responsável pelo processamento de créditos oriundos, né, da folha de pagamentos dos proventos de aposentadorias e pensões dos servidores municipais através do Banco Bradesco. Né, esse processo é obrigatório, inclusive, para servidores com portabilidade de salário e será realizado de forma presencial com o comparecimento do servidor, preferencialmente no período de 15 a 25 de cada mês na agência bancária do Bradesco. Então, para você que está sintonizado, está aí a Prefeitura realizando o recadastramento dos servidores ativos e aposentados, também pensionistas, aqui em Bragança Paulista, a partir de hoje até o dia, até o mês de março. Então você tem aí um pouco mais, né, de 7 meses, 8 meses, para poder estar realizando esse recadastramento. Esse processo então é obrigatório, né, e o período que eles vão utilizar é de dia 15 até dia 25 de cada mês. É, para você que está sintonizado, as informações de Bragança Paulista. Né, vamos falar o mês aqui de aniversário e o mês de recadastramento. De janeiro a fevereiro, o mês de recadastramento é julho. De março a abril é agosto. De maio até junho é setembro. De julho é outubro. De agosto é novembro. De setembro é em dezembro. Também nós temos aqui, outubro vai realizar o recadastramento no mês de janeiro. E novembro, no mês de fevereiro, né, e para fechar, dezembro vai estar realizando o recadastramento no mês, né, de março. Os servidores devem apresentar, né, a seguinte documentação, né, com o original e com a cópia autenticada. Né, o importante para você saber, com o documento de identificação válido com foto, cadastro de pessoa física, certidão de casamento ou documento equivalente, se houver, e também um comprovante oficial de residência atualizado emitido no máximo há 6 meses. Com relação ao recadastramento também, nós temos aí os dependentes que deverão apresentar o CPF e um documento oficial que comprove o vínculo junto ao titular. Então, as informações para você do recadastramento, né, dos servidores públicos na aposentadoria, para você que está sintonizado no Primeira Mão. Vamos continuar com as informações. A Ivani Ferreira, né, está mandando um bom dia. Deus abençoe a todos. Ela está na sintonia com a gente também através do Facebook. E você também sintonizado, né? A Roberta mandando um bom dia para a gente, né, está na audiência. Vamos continuar com as informações, são 8 horas e 50 minutos. Lembrando que daqui a pouco tem o Primeira Mão, a partir das 9 horas. Lá a gente vai falar sobre alguns assuntos, né, sobre saúde, sobre a situação agrícola no país,
sobre a política, principalmente na reforma da Previdência. Vamos trazer as informações esportivas, né? O Braga perdeu pelo placar de 2-1 de virada lá para o Paraná e agora se prepara para enfrentar o Oeste no próximo sábado às 11 horas da manhã lá em Osasco. São 8 horas e 50 minutos. Vamos falar sobre a polícia que encontrou um corpo de uma mulher que estava desaparecida há 2 anos lá no Distrito Federal. Se cachocou muito aquele local. Fazia 2 anos já que não tinha informação sobre esta mulher. E agora, infelizmente, eles encontraram o corpo dela, né, fazendo com que ela tivesse morrido. Mas, né, encontrando já conforta um pouco a família, né, que estava com essa dúvida onde ela estava, como ela estava. É, e agora encontrada a morta, são 8 horas e 51 minutos, então tá aí a matéria para você no ar. Foram 3 anos sem uma notícia sequer. Já vai fazer 3 anos e a gente não sabe de nada, sabe? Uma pessoa simplesmente como se tivesse desaparecido da terra e ninguém viu, ninguém sabe. A única coisa que a gente sabe é que ela foi para trabalhar pelo período da manhã. Por volta mais ou menos de meio-dia, ela passou um WhatsApp para minha tia dizendo que iria ao dentista, que nessa ida do dentista ela não chegou. Tanto tempo depois, a espera por uma informação do paradeiro de Valéria Aparecida Menezes, de 34 anos, acabou. Mas não como a família queria. Não vai ter um beijo, um abraço apertado. Para a polícia, Valéria foi assassinada. A gente tem certeza que a Valéria está morta, infelizmente, mas a dinâmica da execução, a gente não tem ela totalmente definida, até mesmo por conta do, até o presente momento, não ter sido encontrado o corpo da Valéria. O principal suspeito do crime é Paulo Henrique Loura, de 50 anos. Segundo a polícia, os dois se conheceram quando Valéria estava numa situação financeira muito difícil. Paulo atuava como agiota e emprestou dinheiro a juros para ela. Nesse contato frequente, os dois acabaram se apaixonando. Começaram a namorar, foram morar juntos e a convivência fez com que Valéria descobrisse que as atividades ilegais de Paulo iam muito além da agiotagem. Ele também mantinha um esquema criminoso de fraudes no INSS. E foi essa informação que fez com que a polícia desvendasse toda essa história. De acordo com as investigações, por meio da falsificação de documentos, como atestados médicos, Paulo conseguia benefícios. Valéria, por exemplo, estaria recebendo um auxílio-doença, mesmo sem nenhum problema de saúde. Paulo ficava com parte do dinheiro. Apesar dos negócios e do amor que um dizia sentir pelo outro, o relacionamento dos dois não ia nada bem. Paulo tinha um ciúme excessivo, o que incomodava e muito Valéria. Por diversas vezes, ela chegou a pôr um fim na relação, mas os dois acabavam reatando. O término definitivo foi apenas 2 meses antes do desaparecimento de Valéria. Cerca de 2 meses antes do desaparecimento dela, ela estava iniciando um relacionamento com um rapaz que ela já tinha conhecido. E, inclusive, ela circulava muito próximo, nas proximidades de Paulo, e ele era muito ciumento. Então, para ele, isso era inaceitável. E, além disso, ela passou a ser uma ameaça viva para ele e para todo o grupo, porque ele tentou, da mesma forma que fez as outras vezes, intervir, ameaçar de cortar o benefício dela, o benefício regular. Em meio a tantas brigas e ameaças, em outubro de 2016, Valéria sumiu, sem deixar pistas. A família, aflita, procurou a polícia. As investigações foram iniciadas pela Delegacia de Santa Maria. Na época, o irmão mais velho de Valéria já desconfiava de Paulo e foi até uma chácara que o suspeito mantinha no estado de Goiás. No local, ele reparou na terra, que parecia que tinha sido mexida recentemente. Estava revirada. Ele, então, acionou as autoridades, que encontraram um corpo no local. Mas não era o de Valéria. Era de uma mulher, uma ex-cunhada de Paulo, desaparecida há 5 meses. Paulo foi preso pelo crime, julgado e condenado. Mas e Valéria? Onde estava?
Sem uma resposta, as investigações foram transferidas para a Coordenação de Repressão a Homicídios do DF. Nós verificamos que um primeiro crime perpetrado por essa organização, o homicídio de uma moça na região de Luciânia, já estava indo a julgamento no tribunal do júri daquela localidade, enquanto o inquérito aqui da morte da Valéria permanecia sem uma solução. Percebendo que se tratava da atuação de uma organização criminosa, nós invertemos a metodologia de apuração, passamos aí com uma participação muito efetiva do Poder Judiciário, o Ministério Público, junto ao Tribunal do Júri da região de Santa Maria, conseguimos não só que a prisão preventiva do principal articulador desse grupo, Paulo Henrique, fosse decretada, como também a prisão temporária já foi decretada e prorrogada dos outros três envolvidos, até agora identificados. O esquema criminoso foi desvendado. Além de Paulo, que já estava na cadeia, outras três pessoas foram presas em fevereiro deste ano. Todas da família de Paulo. Entre elas, o filho, Bruno Henrique da Silva Loura, o irmão, José de Ribamar dos Santos Loura, e o sobrinho, Matheus Ribeiro da Silva. Segundo a polícia, eles participavam não só das fraudes, mas também teriam ajudado a matar Valéria. Durante as investigações, nós levantamos outros fatos que denotam a extrema violência com que esse grupo atuava. Eram ameaças contra pessoas que foram beneficiadas pelas fraudes e não pagaram o que era exigido pelo grupo. Né? Um dos exemplos, por exemplo, é o próprio genitor da Valéria. Ele foi alvo dessas ameaças. O trabalho ainda não acabou. Nós esperamos que haja decretação da prisão preventiva de todo o grupo, né, ainda nas próximas semanas. Já as fraudes do INSS estão sendo investigadas pela Polícia Federal. Mas como diminuir a dor de uma família que ainda sofre pela ausência de Valéria? A gente deseja muito encontrar o corpo da Valéria, até mesmo para dar um alento à família, poder enterrar, se despedir nela, botar um ponto final ao sofrimento e seguir adiante. Aí as informações sobre esse caso que aconteceu em Brasília. É um caso muito complicado, um caso muito complexo, né? Uma mulher sumiu, a outra também sumiu, encontrou o corpo de uma, encontrou o corpo de outra, né? E aí agora ainda a polícia investiga, teve que até mudar o distrito policial para que pudesse ter as investigações ainda mais apuradas, e a gente vai acompanhar esse caso para trazer as principais informações nacionais aqui no Primeira Mão. Já agradecendo a vocês pela audiência, Tamara Cercone está aqui com a gente no Primeira Mão, especial de segunda-feira. Hoje é dia 15 de julho de 2019. Vamos falar aqui, para fechar o Primeira Mão, essa primeira parte, um avião monomotor caiu no quintal de uma casa e matou duas pessoas entre Campo Limpo Paulista e Atibaia. Esse caso aconteceu na última semana, e você confere agora a reportagem sobre esse avião que acabou caindo e matando duas pessoas em Campo Limpo Paulista e também em Atibaia. Para você, a matéria agora no ar. A aeronave decolou do Campo de Marte em São Paulo ao 12h15 e caiu entre 2 e 3 da tarde no quintal da casa que fica na Estrada Velha de Pau Arcado, no bairro Recanto do Lago. Ainda não foi divulgado o destino do voo. Pelo menos duas pessoas morreram. A identidade das vítimas também não foi confirmada. A casa onde o avião caiu não chegou a ser atingida. As vítimas foram encontradas do lado de fora da aeronave. Segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, o monomotor não tinha autorização para realizar táxi aéreo. A ANAC informou também que o proprietário e operador da aeronave é Juan Samos Jiménez, mas não confirmou se era ele quem pilotava o avião. A aeronave, ano 1966, estava com a documentação em dia. O Corpo de Bombeiros esteve no local junto com a perícia e preservou a área. A Defesa Civil e a polícia também foram acionadas. Tá aí esse caso que aconteceu entre Campo Limpo Paulista e Atibaia, acabou matando duas pessoas. As investigações vão continuar para saber, né, o real motivo dessa queda. O monomotor, né, já com mais de 50 anos de uso, a gente sabe que um avião, mesmo ele sendo velho, né, na questão de idade, se ele tiver manutenção de ano, não tem problema nenhum. Assim como um veículo, né, e a gente sabe que alguma coisa aconteceu. Pode ter sido falha humana, pode ter sido, né, até um problema no avião, nesse monomotor. São 9 horas em ponto, a gente vai ficando por aqui com a Primeira Mão, já agradecendo os céus, né, na parte técnica nesse primeiro horário. A gente continua através do Facebook, através
né, da Rádio Bragança AM 1310, com primeira mão, segunda parte. Lá a gente toca muita música, toca aí, né, os principais sucessos para você, além das informações sobre política, esporte, saúde, entretenimento para você, primeira mão, nesta manhã de segunda-feira, dia 15 de julho de 2019. Nosso muito obrigado pela sua audiência. Nós voltamos amanhã com essa primeira parte. Uma boa segunda-feira para você, um ótimo início de semana. A gente volta amanhã. Muito obrigado. Tchau.